em um treinamento de condicionamento físico, tá aí, ó. Um soldado inicia seu primeiro dia correndo 800 metros. No dia seguinte, ele corre 850. No terceiro, ele corre 900. E assim sucessivamente, até atingir a meta diária de 2.200. Ao final de quantos dias ele terá alcançado a meta? Então, pessoal, deixa eu aumentar a tela aqui para mim. Então, pessoal, ficou muito claro para a gente que é um probleminha de PA. Por quê? É um aumento constante. Está aumentando de quanto em quanto? A cada dia. Está aumentando de 50 em 50, sim ou não? Então, pessoal, é um probleminha clássico de PA, sim ou não? Olha aqui a sequência, vou colocar aqui a sequência para vocês visualizarem. Ó, no primeiro dia ele correu 800, no segundo dia ele correu 850, no terceiro dia ele correu 900, até atingir, no enésimo dia, que a gente não sabe, 2.200 metros. Eu tenho toque, tem que ficar tudo alinhadinho. Eu tenho toque. Então, pessoal, essa é a nossa sequência. Então, ficou claro que essa sequência é uma PA. É uma PA de razão quanto? Coloca aí no bate-papo para mim. Eu quero a sua participação. Já identificamos que a sequência é uma PA. Por quê? A partir do segundo, né, a partir do segundo termo, cada termo é igual ao anterior somado por uma constante. Então, é uma PA. Essa constante é chamada de razão. Pergunta aos senhores. Quanto vale a razão dessa PA? Vou até olhar aqui no chat, ó. Vamos lá, pessoal. Olha aí, ó, a galera já está colocando o valor. Isso aí. A razão, ela vale quanto? 50. Legal? É só você olhar aqui, ó. Quem é o 850? É o anterior mais 50. Ó, é constante, ó. Quem é o 900? É o anterior, 850 mais 50. Então, é uma PA. Legal. Qual é a fórmula do termo geral de uma PA? AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes R. Deixa eu melhorar isso daqui. Eu tenho toque. É uma loucura, cara, com essa canetinha aqui. Ó. AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes R. Então, pessoal, quem vai ser o AN? O AN, o enésimo termo, é sempre o último. Quem é o último termo aqui da minha sequência? 2.200. Então, o AN da fórmula, o AN, o enésimo termo, ele é sempre o último. Então, qual é o último termo da minha sequência? 2.200. Então, tranquilidade. Ó, pega a visão. O que que você vai fazer agora? Tranquilamente, sem desespero. Você vai substituir. AN, quanto vale o AN? O AN vale 2.200. É sempre o último termo. O A1, quanto vale o A1? Ó, já até colocaram ali no bate-papo. 800 mais N menos 1 vezes R. Qual é o valor do R? 50. Legal. Agora, pessoal, tia Teteca, letra de um lado, número do outro. Vou passar o 800 para o outro lado.
Ó, tô indo passo a passo aqui com vocês. 2.200 menos 800 vai dar 1.400. Isso é igual a n menos 1 vezes 50. Agora vamos lá. Me desculpe os tarados por conta. Não está errado se você fez isso. Ah, Marcão, eu apliquei a distributiva aqui. Beleza. Está errado? Não, não está errado. Só que pensa comigo, pessoal. O 50 não está multiplicando? Então, ele pode passar para o outro lado o quê? Dividindo. Estou indo passo a passo para você não perder nenhum detalhe da questão. Então, eu posso escrever aquela equação da seguinte forma. N menos 1 é igual a 1.400 dividido por 50. Já vou passar o facão, ó. Pou, pou. Então, N menos 1 vai ser igual a 140 dividido por 5. Quanto dá 140 dividido por 5? Vamos lá, quero ver se você está realmente prestando atenção da aula. Eu quero essa participação. 140 dividido por 5 vai dar quanto, pessoal? Coloca aí no bate-papo. Eu estou olhando aqui. Vamos lá, pessoal. Coloca aí. Luciano, como eu falei, você poderia aplicar distributivo. Eu acabei de falar isso aí no vídeo. Só que você ia perder mais tempo. Aqui eu já vou direto e já encontro o N. Então, eu estou te dando aqui, na verdade, uma outra visão da questão. Nem sempre você precisa aplicar distributivo. Beleza? A ideia é essa. Vamos lá, a galera respondeu aí, 28, exatamente isso. Então, N menos 1 é igual a 28. Então, N vai ser igual a 29. Então, no dia 29, não é isso? No 29º dia, ele vai atingir a meta de 2.200 metros. Então, gabarito. Letra bravo, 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 bravo.